Salve, salve, rapaziadinha, sejam muito bem-vindos ao meu canal de react aqui no YouTube. Quem tá falando com vocês é o Ian. E hoje, a pedido de vocês, eu vou reagir ao novo som do Kaito sobre a obra The Beginning After The End. O nome do som é Começo Depois do Fim, do personagem Arthur Lewin, velho. Eu tenho certeza que vai estar muito bom, porque a história desse mangá, sei lá, eu falo mangá porque é muito mais fácil. É muito boa, sabe, velho? Eu tô muito hypado pra ver isso. Se tiver anime, eu vou ficar muito feliz, tá ligado? Vamos ver. Mas então simbora, rapazes, já tô com meu fone, Começo Depois do Fim, Arthur Lewin, The Beginning After The End, do canal do Kaito. Se vocês ouvirem algum barulho, é porque tô fazendo reforma aqui no meu prédio, tá ligado? Mas simbora, 3, 2, 1, play. Deixa o like, se inscreve no canal, ativa o sininho se você gosta do vídeo, que isso me ajuda muito. Link original reagido na descrição e me segue no Insta pra dar uma moral. E bebam água. Ao trono ascendi, pelo ódio eu trilhei a vida que eu vivi. Só que de repente eu morri, mas como? Tente se lembrar, Grey, tente se lembrar. A luz do fim do túnel agora posso enxergar. Um novo mundo me vi reencarnar. Em volta de uma família que me ama, procuro saber mais sobre esse mundo. Lendo, domino o conceito humano. Tão novo, despertei o núcleo. Em casa não vou mais viver sem. Vou proteger até o fim. Meu começo depois do fim. Uma nova vida, nova família. Prazer, me chame de arte. Tendo apenas 4 anos de idade. Cada elemento mostra afinidade. Todos pegos numa emboscada. Não vai te proteger. Até que mais tem um jeito de salvar. Eu me sacrificarei. Fui salvo da morte pela vá. Entre nós é criado um laço que eu não queira separar. A queda só pra que eu saia salvo, saiba que eu não quero te ver morrer. Fácil ver por você que a minha vida eu vou viver. Meu caminho para bonitinho, casa, mano. Uma real escrava salvou. Porque é que no meu peito surgiu uma grande dor. No reino eu fico, eu descubro a causa. Mas voltarei quando chegar a hora. A besta em mim deve ser domada. Ou serei destruído de dentro pra fora. Após anos de treino, meu poder cresce. Rachado ovo como um bebê dragão Silver Flores. Nem sequer quer tanto comprá-la, mas parece não ter entendido. Então me responda. Vender a seu filho, academia. De elite aceitou, mas preciso fazer algo primeiro. Por se eu vier, eu prometo ser feliz. Então você é um aventureiro. Mesmo calmo, eu posso ser sombrio, assim como uma noite. Come uma partitura, eu sou máscara do Nolter. Eu e uma máscara, não sabem de nada. Esse é o início da minha jornada. Como a nota de um acorde. Se não ver, eu preciso ser forte. Pra se proteger, não deixarem que encoste. Tá pra mim, se é meu começo, depois do fim. Como a nota de um acorde. Vocês irão ver, nossa, eu preciso foda, ser mano. Forte. Pra se proteger, não deixarem que encoste. Tá pra mim, se é meu começo, depois do fim. Eu sou Arthur Lewin. Nossa, espada, me sinto um só ser. Rumar sua alma, com o rosto a poder. Preciso me fortificar. Atinjo a classe A. Saiba não mexer comigo ou vai se machucar. Essa será minha última aventura antes de eu voltar. Numa caverna emboscada, eu sinto o cheiro da morte. Me vejo pequeno e fraco, frente ao monstro bem mais forte. Se não quiserem morrer, é pra correr. Só existe um jeito de os proteger. Estágio 2 alcançar, a pressão cê vai sentir. Nossa. Lembrei, mano. Caso ai que consegue entender o que fez poção. O que tá presenciando agora é o poder de um dragão. Mano. Seu covarde, veja as vidas que tirou. Caso ai que mano, ele não lembra o Lucky de Black Clover, velho. Você machucou que amou, não importa onde ou quando. Eu me vingarei. Nossa. Com a nota de um acorde, vocês irão ver. Eu preciso ser forte pra se proteger. Nossa, muito bom, mano. Começo depois do fim. Com a nota de um acorde. Vocês irão ver. Eu preciso ser forte. Pra se proteger, não deixarem que encoste. Que importa pra mim. Esse é meu começo depois do fim. Eu sou Arthur Lewin. Nossa, Kaito amassou, velho. Amassou, velho. Nossa. Ficou muito foda, mano. Cara, a história dessa obra é muito doida, velho. Sério mesmo, cara. Eu me lembrei de algumas paradas que eu vou comentar depois, velho.
Nossa, mas muito bom. Parabéns, Kaito. Mano, eu acho que eu tava confundido com slime, na real, velho. Sobre, tipo, um dragão que daí protege o reino, e daí ele some, e daí aparece esse personagem aí. Só que eu acho que eu tava confundido com slime, tá ligado? Eu acho que eu mosquei aqui. Mas mesmo assim, velho. Cara, a história desse manhwa é muito da hora, velho. Tipo, eu realmente, eu quero muito que saia anime disso. Só que pelo que me falaram, é muito difícil sair por causa que. Algum lance de estúdio, sabe, velho? Que é muito difícil sair anime de manhwa. Mas, sei lá, cara, eu mesmo assim eu quero muito, velho. Se sair, eu vou assistir sem dúvida nenhuma, cara. E meu Deus, velho. Que foda. O Kaito se superou nessa, cara. Me lembrou muito o jeito que ele cantou. Me lembrou muito um som do Netero de Hunter x Hunter, tá ligado? Pesquisem aí Kaito Netero que vocês vão saber o que eu tô falando. Inclusive, eu reagi, tá? Mas enfim, rapazes, esse foi o vídeo. Eu espero do fundo do meu coração que vocês tenham gostado. Lembrando, temos 5 vídeos dia sim, dia não aqui no canal. Então deixa o seu like, se inscreve no canal e ativa o sininho que isso me ajuda demais. Segue no Insta, me segue na roxinha, entra no nosso servidor do Discord e deixa aqui nos comentários sugestões de outros raps e vídeos pra eu reagir. Tamo junto, vocês são brabos, até o próximo vídeo e falou!